Chegou janeiro, mês de férias, diversão, e a nossa dica do Vem que Tem de hoje é pra você curtir tudo que esse mês tem pra oferecer, bem poderosa. Estão preparadas para o que eu vou mostrar agora? Com perdão do trocadilho, a Grendene lançou uma coleção muito legal, que é a Prepara Baianita. Ela é inspirada no estilo sexy e despojado da cantora e vem repleta de tachinhas e asinhas. Tem para todos os gostos, plataforma e rasteirinha com presilha no tornozelo. Nas férias não tem como dispensar aquele bom e velho chinelinho, né? E olha esse aqui, da coleção da Anitta. Traz asinha, detalhe em dourado e a assinatura da cantora. Uma ótima pedida para ir à praia, por exemplo. E seguindo esse estilo meiga e abusada da cantora, olha só que charme essa plataforma com tachinha toda em rosê. Essa dica aqui fica para você aproveitar um churrasco no final de semana. Curtindo a coleção Prepara Baianita, toda cheia de inspiração punk e grunge. E olha só que legal, a Grendene e a cantora não esqueceram do público infantil, não. Eles fizeram essa sandália na versão para crianças também. Tem nas cores bege, lilás, rosa e preta. Se você gostou, corre lá na Exposente e garante já a sua. Semana que vem o Vem que Tem traz mais dicas. Até lá!